mas a Amanda tem coisa, tipo assim, ah, eu vejo vocês no Twitter lá, nossa, uma raiva pro dia que algum dia vai estar assim, sabe? Vai estar uma festa, tipo o seu aniversário, vai estar geral, assim, muita gente. Aí eu vou ver essa galera lá, eu vou virar pro seu pai, assim, sabe? Vou virar pro seu pai e falar pra mãe, eu vou falar, nossa, que rapazadinha da hora. Sorrisão estampado no rosto, na moral, muito maneiro, maneiro, maneiro. Good morning, Elias.
quero só ler um texto. Eu vou ler porque a minha memória pode me trair. É um texto, é só um versículo que eu quero ler. Não vou ler o resto porque é comprometedor. Então, eu vou ler aqui em 2 Timóteo, capítulo 4. Diz assim, verso 7. Combati o bom combate. Completei a carreira. Guardei a fé. O que me comprometeria seria se eu continuasse, né? Já agora a coroa da justiça me está guardada, a qual o Senhor, reto juiz, me dará naquele dia. E não somente a mim, mas também a todos quantos amam a sua vinda. Paulo estava no corredor da morte quando ele escreveu isso. Eu já estive no corredor da morte. Deus me tirou de lá, então eu tenho que ser grato a ele por isto.